Oi, minha gente, bem-vindos a mais um vídeo. E no vídeo de hoje eu vou estar mostrando para vocês minha rotina capilar completa. Começando com o tônico, eu uso esse diário da Gota Dourada. Ele é bem simples de usar, é só você ir aplicando na raiz, assim como eu estou mostrando no vídeo. Você tem que aplicar no cabelo por no mínimo 2 horas antes da lavagem. O máximo, se eu não me engano, é 24 horas. Eu aplico sempre na hora que eu acordo. E aí eu deixo na touca até quando eu for conseguir lavar o cabelo. E a segunda etapa é o pré-poo. Eu uso esse Amasterol, que é o de babosa e de pantenol. Passo ele por todo o comprimento e pontas do cabelo, uns 15, 20 minutos antes da lavagem. O pré-poo, gente, ele tem várias funções. Uma delas é fazer com que o seu cabelo, o comprimento e pontas, né, não fique ressecado quando entrar em contato com o shampoo, que passa na raiz, né? Mas quando você enxágua, ele escorre pelo comprimento. Aí uma das funções do pré-poo é que o cabelo não resseque nessa hora aí. Enfim, espero que tenha dado para vocês entenderem. E aí eu coloco ele na touca e espero os 15, 20 minutinhos. E então, vamos para a próxima etapa, que é a lavagem. Vou estar usando esse shampoo da Elseve Cachos Longos dos Sonhos. Gente, ultimamente eu só tenho lavado meu cabelo no tanque. Tem muitos benefícios, tá? Que eu não vou saber dizer pra vocês agora, mas tem. Depois vocês dão uma pesquisadinha. E aí, gente, na lavagem do meu cabelo, eu passo o shampoo, né, na raiz, relembrando. O shampoo se passa apenas na raiz do cabelo. E aí eu enxago e repito novamente o processo. Passo shampoo de novo. Então vamos para a máscara também da Elseve Cachos Longos dos Sonhos. Essa é da etapa de nutrição. Aplica por todo o comprimento e pontas do cabelo, deixa por 5 minutos e depois enxágua, sem segredo nenhum. E aí, passados os 5 minutos, enxágua e tiro um pouco do excesso de água com a toalha para aplicar o condicionador, que também é da Elseve Cachos Longos dos Sonhos. Usei a linha completa hoje. E aí, só relembrando a vocês, né? Condicionador se passa no comprimento e pontas, não se passa condicionador na raiz. E aí, gente, aplico comprimento e pontas e deixo agir por uns 2 minutos. Na embalagem aí não tem nada dizendo de tempo nem nada. Independente do condicionador, eu sempre deixo por 2 minutos. Coisa da minha cabeça. E é isso, gente. Passado meus sagrados 2 minutos, vou lá e enxago o cabelo. E fim. É isso. A próxima etapa é a finalização, que eu não vou estar mostrando nesse vídeo, porque eu gravei recentemente um vídeo mostrando como eu finalizo. Se você tiver interesse em saber como é só ir lá dar uma olhadinha. O link vai estar aqui na descrição. Ou você pode entrar aí no canal e ver. É um dos mais recentes, tá, gente? Mas o vídeo de hoje é esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o seu like, se inscrever aqui no canal se for novo por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo.